Quando seu amigo te apresenta Doors pela primeira vez. Meu, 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 você tem que jogar um jogo que conheci ontem. Não me diga que é do Roblox, cheio de bichinho colorido. Ah, cala a boca, você tava jogando Blox Fruits o dia inteiro ontem. Você acha que eu não vi você online? Como você me viu online? Deixa pra lá, vai. Abre o Roblox e digita Doors. E abre o jogo. Beleza, tô abrindo. Aí, ah, coloca o fone, porque os efeitos sonoros desse jogo, cara, é sensacional. Ok, ok, ok. Olha, nesse jogo, quanto mais porta você abrir, você ganha, entendeu? Mas é só isso, só ir abrindo porta. É, isso aí, tem que ser rápido, vai com tudo! É, pelo menos os gráficos são bonitinhos, tô gostando, tô gostando dos gráficos. É, não desconcentra não! É só abrir as portas que eu ganho ponto. 29, ó, o cenário é bonito, hein? Olha só essa biblioteca bonita tal. Caramba, tá, 30. Eita, caiu nesse negócio aí, que cara. Que isso? É, se bem que os efeitos sonoros que você falou é bom mesmo. Ainda tá bem que eu tô de fone. Ah! Ah! <laughs> Cadê os bichos coloridos agora?